Os homens deste quartel têm tudo o que precisam? Sim, sargento. Tem de tudo. Ótimo. Agora eu vou inspecionar a praça. Enquanto isso, fique de guarda. Há um aviso de sarampo na tabela também. Vale, Simeão! Diego, meu filho. Que bom ver você de novo. Bem-vindo, padre. Quando o senhor chegou? Ainda nem fui aos meus aposentos. Espero não achar nenhum aviso de sarampo lá. Oh, não vai achar. Um tempo bonito desses e ninguém pode sair por duas semanas. É uma pena. Espere, deixa eu levar. Graças, graças, Diego. Isto é o cálice da Espanha? Não. Espere até vê-lo. É lindo, hein? É ainda mais lindo do que eu lembrava. Vem. O Diego, pode ficar para jantar? Graças, padre. Já jantei. É uma pena. Carlos é um ótimo cozinheiro. Você não sabe o que ele faz com frijoles. Padre, eu não esperava tão cedo. O navio chegou mais cedo, Carlos. Guarde essas coisas, por favor. É claro, padre.